Juvenal, o repórter. Oferecimento Big Last, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Last, agora também em Autos. Investigadores do distrito de número 22, localizado na Grande Santa Maria da Codipe, na zona norte da capital, prenderam José Alisson Alves Pereira, vulgo Lourim, conhecido no submundo do crime. Ele é de Demerval Lobão, está devendo crimes naquela cidade e estava há 2 meses aqui na zona norte de Teresina. A prisão aconteceu no Parque Brasil, na rua Bom Jesus. Com ele, a polícia encontrou crack. Ele foi autuado na central de flagrantes. E um detalhe chamou a atenção do delegado e da equipe de investigação. É que na camisa que o Lourinho estava usando no momento da prisão, tem a seguinte frase: drogas, é possível vencer, diga não às drogas. E ele estava vendendo drogas. Portanto, a gente mostrando esse detalhe da camisa, é que o Lourinho estava vestido no momento em que foi abordado e preso pela equipe da 22ª Delegacia. Ele já está preso, né? Já está na central de flagrantes. Estava sendo procurado também naquela cidade por tentativa de homicídio e com certeza também por tráfico de drogas. Há cerca de 10 dias nós recebemos a informação que o José Alisson, conhecido por Lourinho, tinha vindo de Demerval Lobão, onde tinha praticado lá um crime contra a vida de determinada pessoa e estava escondido aqui na casa de parentes no Parque Brasil. E semana passada nós até fizemos uma abordagem a essa pessoa a fim de verificar essas denúncias, mas não foi apreendido nada. Mas ontem nossa equipe de investigação estava fazendo investigações ali na região do Parque Brasil e visualizou o exato momento que o Lourinho estava fazendo a negociação de drogas. Foi feita a abordagem, encontrada droga em poder do Lourinho, dinheiro, e o usuário que estava nessa ocasião nos relatou, inclusive formalmente, que estava ali comprando uma pedra de crack do Lourinho. Então o Lourinho foi conduzido à central de flagrantes, onde foi autuado por tráfico de entorpecentes. O senhor está comunicando também ao delegado de Demerval Lobão a prisão dele, porque lá ele deve esse crime de tentativa de homicídio, com certeza outros crimes como tráfico também naquela cidade. Exatamente, vamos formalizar essa prisão dele em termos de comunicação, delegado de lá, para investigar essa ocorrência, uma vez que a informação que chegou primeiramente a nós aqui é que ele teria esfaqueado uma pessoa em Demerval Lobão e por isso veio para Teresina.